Galera, eu estou muito feliz. Eu consegui chegar na marca de 1.000 inscritos. Eu venho agradecer a todos vocês, os 1.000 inscritos aí que estão comigo aí, cara. Eu consegui chegar, bater minha meta, que era os 1.000 inscritos, cara. Eu estou muito feliz. Rapaziada, eu estou muito feliz, coração. Muito obrigado, Deus. Queria agradecer primeiramente a Deus, pelos 1.000 inscritos aí. Desculpa, mas é muita emoção, cara. É muita emoção. É muita emoção chegar aos 1.000 inscritos, galera. Não sei a satisfação que eu tenho, cara. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado de coração, galera. Eu prometo que vou trazer conteúdos melhores para vocês. Tá? Muito obrigado para vocês aí. Esse é o agradecimento dos 1.000 inscritos, cara. Desculpe. Desculpe a minha emoção. Tá? Sem palavras. Um forte abraço para todos e fico todos escondidos, galera.